Oi, oi, gente! Eu sou o Marco Júnior Crochê e hoje eu vim te ensinar essa linda peça, olha que perfeita essa modelagem, gente, aqui no meu canal, ok? Então, bora lá, mano! Se não for inscrito, já se inscreve, deixa um comentário do que você achou da peça, que isso vai me ajudar bastante. Olha que perfeição, gente! Lembrando que a lista de materiais sempre está disponível na descrição do vídeo. E é isso, uma ótima aula a todos, um beijo! Gente, como vocês sabem, né? Vamos precisar de um par de bojo aqui para fazer o nosso novo modelo do biquíni sereia. Então, eu espero muito que vocês gostem. Se você não sabe onde encontrar, não te preocupa, porque na descrição desse vídeo aqui eu deixei o link com o passo a passo do tamanho P ao G, certo? Em aulas separadas. Então, você vai lá, faz o seu. Depois, você volta aqui para aprender comigo essa nova modelagem. Para o biquíni sereia, tá bom? É um top que fica muito mais luxuoso, eu acho, sim, né? É, Porque a modelagem fica mais sofisticada mesmo. E eu espero que vocês gostem de aprender comigo, essa nova empreitada aqui do canal, ok? Então é isso, conto com vocês e vamos lá, uma ótima aula a todas. E para o conhecimento de vocês, o fio que eu tô utilizando hoje é o Pinguim Mil, tá bom? Geralmente, os fios que são mil, olha, a gente usa ele fio duplo, utilizando uma alça de dentro e a alça que vem aqui em cima do novelo mesmo, certo? E a agulha preferencial. No meu caso, hoje eu vou utilizar a agulha número 2,5 para fazer esse trabalho com vocês, correto? E você vai utilizar a agulha que você preferir. Olha, essa cor aqui é 2699, ela é uma cor belíssima, né? Muitas meninas adoram ela, tá bom? Então fica a critério, certo? Olha, fica bem bonito. E se você gosta de algo mais colorido, eu trouxe essa opção aqui, ó, com essas três cores só para inspirar vocês, tá bom? Olha, fica bem interessante, bem, ó, bonitinho. Eu vou deixar a referência de cores, tá? Aqui na descrição também. Então, é isso. Uma boa aula e vamos lá. Gente, e aí, com seu fio em mãos, tá? Vou pegar aqui meu fio, olha. Vou dar uma laçada aqui, na né, normal. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui ponto baixo por toda essa parte. Então eu vou começar aqui, ó, no cantinho, tá? Pego minha laçada, puxo aqui, e faço um ponto baixo. No próximo um ponto baixo. E aqui eu faço ponto baixo em cada ponto da base. Tá bom? quando você chegar aqui, olha, observem. Quando você chegar aqui no ponto em relevo, você vai dar uma laçada no seu fio com essa sua agulha. Você vem aqui, ó, por trás do ponto, pega a sua laçada de fio que tá vindo do novelo, tem três perninhas. Tira aqui, ó, todas de uma única vez. Aí continua fazendo aqui. Ponto sobre ponto. Ok? Ponto sobre ponto. Chegou no relevo. Dei uma laçada como quem faz um ponto alto. Pegando por trás do meu ponto alto em relevo. Puxo aqui essa perrinha, Tirando todas de uma vez. E ponto alto. Olha. Certo? Olha, ficando desse jeito. Aí você vai fazer aqui toda essa volta. Quando eu chegar aqui no final, eu já retorno com vocês pra gente mostrar como é que vai ser feita aqui essa contagem, tá? Pessoal, tô chegando aqui no último, olha. Relevo, vou aproveitar já para esconder esse fio aqui nesse sentido oposto. Então, conforme eu tô tecendo aqui agora, ó, eu já vou tecer por cima dele. Ó, para garantir que meu arremate fique bem feitinho, tá? Na outra versão, né, que foi ensinada já pra vocês, o biquíni ele fica assim, ó. Ele tem essa pegada aqui, ó. Que a união fica aqui, né? Que com o fiozinho de amarração. Ele fica mais ou menos assim, mais envesado aqui o decote. Nessa peça aí, especificamente, ele vai ficar assim, ok? Mais retinho mesmo. Essa é a proposta da minha peça nesse sentido. Tendo dito essa particularidade tô chegando aqui, ó, no final da carreira. Para virar aqui o meu trabalho, a gente tem que lembrar o quê? Que essa parte aqui do meio vai ter um trabalho aqui e aqui vai ter outro trabalho. Então eu preciso ver quantos pontos eu tenho que fazer aqui dentro desse espaço para poder eu fazer no outro e ficar bem certinho dos dois lados. Então dentro desse espacinho aqui, ó, cada espaço desse eu vou colocar dois pontos. E entre um ponto e outro, eu coloco um ponto baixo. Nos espacinhos, dois pontos. Entre um ponto e outro, um ponto baixo. Aí vocês vão fazer a mesma coisa. Se vocês perceberem que está com excesso de pontos, vocês vão fazer aqui, ó. Apenas dois pontos aqui nesse espacinho. Já pula para o próximo espaço e trabalha dois pontos. Já pula para o próximo espaço e trabalha dois pontos. No próximo espaço, eu já trabalho a dois pontos, no próximo dois pontos. Olha Na minha concepção assim fica muito mais bonito, tá bom do que com excesso? Então, eu já vou continuar assim, por exemplo. Então eu faço dois pontos em cada espacinho aqui da minha base, Cheguei aqui nessa parte de baixo, eu vou colocar aqui no centrinho um ponto, ó. Veja se dá já para pular aqui pro espacinho. Para mim deu certinho. Então eu continuo aqui, ó, nos espacinhos, sempre dois pontos em cada ponto da base, correto? Nessa aula eu não vou te ensinar a aplicar bojo nesse nesse formato concha. Por quê? Porque tem também uma aula só de aplicação de bojo, tá bom? Eu vou deixar tudo no, no, no link na descrição do vídeo. Aí, se você tiver dúvida, já vai estar tá tudo certinho para você, caso você queira colocar o bojo. E eu sugiro que seja sempre com bojo essa peça, tá, gente? Porque ela armada fica muito mais bonita do que só com forro, que fica meio malenga. Aí, eu não sei se fica tão legal... Olha só, um fiozinho já aqui. Olha, então, como vocês viram aí no vídeo, eu fiz toda a volta colocando apenas dois pontos em cada pontinho aqui da base. Por que, que isso vai ser importante? Porque depois, quando eu for fazer o outro lado, como eu já expliquei para vocês, é interessante que eu saiba, por exemplo, ah, eu vou usar um, dois, três, quatro, cinco espaços. Eu sei que cada um tem dois pontos então, não vai ficar certinho, entendeu? Olha, dois aqui, dois aqui e dois aqui no último. Chegou aqui no último, você já vai cortar o seu fio. Vai tirar ele aqui. Pega a sua agulha de tapeceiro, né, ou a agulha que você tiver. No primeiro pontinho feito aqui, olha, você vai introduzir aqui por baixo, olha, por baixo do ponto. Correto? Olha. Por baixo do ponto e vai puxar. Certo? Você faz esse movimento, ó, puxando aqui no sentido que você está, e aqui onde tá saindo, ó, esse fio que você acabou de colocar, você vai posicionar ele lá para trás. Que é pra poder aqui o acabamento ficar invisível, né? Olha. Aí fica como se tivesse só correntinhas, ok? Não sabe onde iniciou o trabalho. Aí você vai escondendo aqui o seu fio, entre a pontuação, aqui por trás, tá bom? Depois de você esconder seu fio, você corta aqui. Ó. E é isso aqui é o trabalho que a gente vai precisar pro início, tá bom? Certo? Recapitulando, se você não sabe o tamanho que você, né, tem que fazer, veja o, a questão do seu bojo certinho na descrição do vídeo. Tem tutorial do PM e do G, você pode fazer o seu aí depois você já retorna para darmos continuidade. Então ele fica assim. Eu vou fazer esse mesmo trabalho com esse outro bojo, fazer esse acabamento, né, para poder a gente começar a nossa estrutura de peça, correto? Então vamos lá. Preparei aqui os dois bojos, né, os acabamentos como eu mostrei para vocês, né? Aí vocês vão replicar aí. Após isso, vamos fazer algumas marcações e elas vão seguir da seguinte maneira aqui, ó. A gente vai ter que deixar um espaço aqui, ó, correto? Aí você vai ter que medir aí o tanto que você vai querer. Por quê? Essa parte aqui, ó, da minha peça, ela vai ficar aberta, entendeu? Justamente porque tem o um bojo vai ficar armado, vai ficar bonito, certo? Aí você vai fazer o quê? Você tem que posicionar aqui pegar alguma coisa reta, né, sua fita métrica, não sei. Para deixar aqui, ó, mais ou menos aqui embaixo, para poder você fazer as marcações. OK? E fazendo isso aqui, ó, você vai ter uma noção do desenho que você vai ter que trabalhar depois, tá? A questão do espaço aqui, o espaço padrão que eu deixo, o espaço padrão que eu deixo, ele é de 3 centímetros. Então você vai contar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó. Aí você vai ter que fazer a união bem aqui. Entendeu? Lembrando que o bojo vai ficar mais ou menos assim: Desse jeito, correto? Só que pro tamanho P, eu sugiro você fazer só até o 5. Então, vem. 1, 2, 3, 4, 5. Até o 5 pra mim funciona. Aí pro M e pro G, você faz até o 6. Conta. 1, 2, 3, 4, 5. Aí no 6 você coloca o marcador. Como eu vou fazer pro P? Eu coloco aqui no quinto. De um lado. Aí, vem. Um, dois, três, quatro, no quinto do outro lado. Só pra identificar aqui rapidinho. Aí, aqui, eu venho aqui embaixo, olha, vou contar quantos que sobraram. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Posiciono aqui minha peça certinha. Vejo aqui, ó, se ela ficou bem retinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis aqui no sétimo, olha, eu vou fazer aqui a minha marcação então eu pego meu marcador, coloco aqui embaixo, dentro do ponto mesmo, ó, e coloco o marcador correto? Então, tem que fazer até aqui aí. O que, que eu tenho que fazer? Do outro lado vai ser a mesma coisa, aí eu conto: um, dois, três, quatro, cinco, seis. No sétimo, eu sei que eu tenho que botar o marcador. E para me identificar exatamente qual é o ponto, eu vou contar naquela duplinha que a gente fez. Então, se a gente botou dois pontos em cada um, fica mais fácil, entendeu? Olha, então vai ficar mais ou menos assim. Certo? Feito essas marcações, aqui tá de boa, tá beleza. Você tem que vir pra marcação aqui da lateral. Só que essa aqui a gente só vai fazer. Depois, quando a gente for trabalhar na lateral, correto? Então, ó, no momento vamos fazer essa daqui vocês vão já ver como é que vai funcionar aqui essa didática. Posicionei aqui meu fio, meu bojo, e meu fio aqui já dei uma laçada. Aí eu venho aqui, ó. Como é que eu vou identificar? Aqui é o centrinho, e aqui é o seguinte, né? Eu espaço o seguinte, eu tô aqui no primeiro pontinho. Então, eu vou tirar aqui e disse que nesse primeiro ponto eu tenho que fazer aqui, ó. Dentro dele, o meu trabalho que eu tô querendo agora. Então, eu puxo aqui, faço um ponto baixo. Aí, eu vou trabalhar em ponto baixo até chegar ali na minha marcação. Olha, e já aproveito para esconder aqui meu fio. Ó, ponto baixo. Cheguei aqui aonde tá o meu próximo marcador. Só que esse marcador ele tá dentro da alça, não tá no ponto específico. Aí eu vou decidir onde que eu quero. Se eu quero botar aqui no ponto ou na alça, entendeu? Então eu vou colocar bem no ponto, bem certinho. Então, um, dois, três, quatro, cinco. Nesse quinto espaço eu coloquei aqui no primeiro ponto, ó. Cinco. Aí aqui eu vou fazer. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fiz as assim, cinco correntes aqui. Vejo se dei aqui os centímetros que eu preciso. Olha, eu gosto de fazer três centímetros. Ok. Os três centímetros ele conta aqui do ponto baixo, tá, gente? Não é das correntes, não é do ponto baixo, porque o ponto baixo já vai dar uma diferença de tamanho. Olha, então faço um menos aqui porque passou. Conto aqui novamente. Três, tá. Então, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes na minha pontuação. Aí eu tenho que lembrar que aqui eu vou ter outra pontuação também. Então, eu sei que se eu botar mais um ponto, vai ficar muito largo. Então, eu tenho que fazer menos. Porque tem que levar em consideração que o outro ponto também já conta. Então, eu fiz aqui cinco correntes entre o meio, tá bom? Pra poder ficar três centímetros certo. Aí vem um, dois, três, quatro, cinco. No primeiro ponto aqui, eu já faço um ponto baixo, ó. OK? Porque se você botar corrente a mais, ele vai expandir demais, certo? Então fiz o primeiro ponto baixo e vou caminhando em ponto baixo até chegar ali na outra marcação. Que se você fez certinho, a quantidade de pontos fica correta. Olha, gente, tô chegando aqui na marcação, vou tirar aqui meu marcador, tirei o marcador. Aí eu tenho que ver aqui a referência, né? Olha, eu coloquei desde o primeiro ponto, É, depois da minha bolinha aqui. Então, vem. E no primeiro ponto, ok? Porque isso aqui já é a alcinha da bolinha, olha. Aí ele vai ficar assim, ó. forma a gente fortecer. Ele vai nivelar aqui embaixo para deixar o mais reto possível. A ideia só é deixar reto, entendeu? Aí, ó, a partir daqui eu viro o meu trabalho, faço uma corrente, no próximo eu trabalho um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E vou caminhando em ponto baixo aqui por toda essa volta. Então, aqui nesse momento, o nosso trabalho vai ser somente ponto baixo mesmo para nivelar essa peça. Por que, que eu escolhi esse acabamento de ponto baixo e não outro? Porque esteticamente falando, esse aqui foi o mais bonito. para mim, tá? Na minha concepção. Se você gosta de outro, aí você, né, vê aí como é que você adapta no seu trabalho. Mas na minha peça aqui hoje é esse aqui mesmo. Quando chegar aqui, ó. Né, que já é a alcinha aqui. De espaço, o que que você vai fazer? Você vai colocar um ponto em cada ponto aqui da base, só que aqui eu costumo fazer assim: ó: um, dois, três, quatro e cinco. Não coloco em uma corrente, não entenderam? Aí, eu continuo aqui os pontos. Ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, certo? Aqui olha, você vai fazer um ponto baixo, aí vira o trabalho opa. E ele vai ficando assim, ó. Observem. Olha. Ele vai ficando assim, ó. Certo? A partir daqui, você vai começar a diminuição. Como é que vai funcionar? Em vez de você fazer aqui, ó, uma corrente para ir para o próximo ponto, você não vai fazer essa corrente, mas você não vai apertar muito. Aí, você já vem no próximo ponto e faz um ponto baixo. Aí você vai caminhando em ponto baixo aqui até chegar ali no meio, porque no meio também tem aqui uma diferença. Vocês vão já entender o que que eu tô falando. Bom, pessoal, eu cheguei aqui no meio. Quando você chegar aqui, olha, tá? A gente tá na terceira carreira aqui pro nivelamento. Você não vai mais fazer aqui nesse ponto baixo, olha, do cantinho. Você já vem no próximo e faz o ponto baixo. Aí faz o ponto baixo normal aqui, né, que é ponto sobre ponto. E quando chegar aqui no próximo cantinho, você já não trabalha esse ponto, porque aí você tá diminuindo nesse cantinho para não ficar com excesso, olha. Então, eu pulo esse ponto aqui e venho no próximo. Olha. E faço o meu ponto baixo. Aí trabalho o um ponto baixo até ali no final, correto? Gente, fica super seguro assim, tá? Bem seguro mesmo, achei bem interessante. Chegou aqui no final, olha. Eu já não vou fazer aqui o último pontinho, né, que ele tá aqui, ó. Eu já venho nesse aqui e faço um ponto baixíssimo. Viro o meu trabalho, olha. Lembra de não apertar muito aqui esse canto, tá? Não precisa apertar muito. Aí você vem aqui no próximo, faz o um ponto baixo. Então, cada vez que você for virando, você tem que ver aí essa questão da adaptação para ele ficar o mais reto possível, tá? Aí aqui no meio vai começar a mudar algumas coisas. Vocês vão já ver aqui, ó, que eu tô fazendo carreira por carreira com vocês para não restar dúvidas. Olha. Ele vai ficando assim, ó. Posicionar aqui pra vocês, olha. Desse jeito, correto? Ó, assim. Tão vendo? Ai, tá tão linda, gente! <laughs> aí eu movo o meu trabalho. Aí a mesma coisa. Pula um pontinho aqui e já vem no próximo. Porque você tá diminuindo aqui para não ficar com muito excesso. Ó, aí já pula esse e vem aqui no próximo. Aí continua o trabalho normalmente. Pouquíssimas vezes eu trabalho com ponto baixo, tá? Mas pra esse caso aqui eu achei bem bonito. O, o efeito fica bonito, na verdade, gente. Por isso que eu preferi esse acabamento. Olha um pelinho aqui do Derek no <laughs> meu gatinho. Olha. Aqui, olha. Eu já vou fazer aqui um ponto baixo, viro, né? Se ficar com esse espaço aqui, ó, não tem problema, tá? Porque a gente tá diminuindo, ó, ele tem que ficar mais ou menos assim. Tão vendo? Conseguem ver certinho como é que tá ficando? Gente, olha que lindo que fica o efeito dessa peça maravilhosa. Aí você vem, ai meu Deus, você vem sem esticar muito aqui. Sem empreender muito, perdão. Olha, no próximo eu já vou fazer aqui o um ponto baixo. Não se preocupem que isso aqui tudo a gente vai esconder depois, tá? Na próxima carreira que a gente for fazer aqui embaixo. Olha, então o trabalho é basicamente esse. Você vai diminuindo. Ai, meu Deus! Tanto de um lado quanto no meio. E o do outro aqui também. Certo? Tem um cuidado para fazer, tá, gente? Essas, essas, esses trabalhos, assim, que são mais minuciosos, pra poder ficar bem certinho. Olha, aqui pulei um, já venho no próximo, faço ponto baixo. Opa. Aí, pula aqui um ponto, venho aqui no próximo ponto baixo. Cheguei aqui, faço ponto baixíssimo nesse último. Viro aqui, ponto baixo. Correto? Ficando dessa forma. Olha, eu vou mostrar aqui pra vocês, né, pra vocês verem. E comparar aí no de vocês, se tá ficando exatamente assim, ó. Ele tem que ficar desse jeito, tá, gente? Olha. Ele fica bem seguro, Ok? Aí você vai continuando, sempre fazendo esse mesmo trabalho. Eu não vou fazer carreira por carreira aqui, embora eu já esteja fazendo, né? Ó, aí cheguei aqui, ó, faltando um, né? No caso eu pulo ele, venho no próximo ponto baixo. Aí no próximo ponto baixo, pulo aqui e venho aqui e faz o ponto baixo. Então vocês vão observar que a diminuição ela vai acontecendo assim de uma forma bem, é, como é que eu posso dizer, escondida não, bem, ó, sabe? Quase não dá para perceber, ó, ok? A palavra me fugiu, gente, desculpa. Ah. É. Aí virou. Continua sempre o trabalho de repetição. Lembrando que o meu aqui é para o tamanho P, tá, pessoal? Para não haver dúvidas. Aí chegamos aqui, ó. Eu vou pular esse ponto. Fiz aqui nele, no próximo. Aí pulo aqui. Já vem no próximo e faz. Olha. Então, a diminuição já tá acabando, tá? Claro que se você já fez direto aí, você já até pulou essa parte, né? Sem problema. virei o trabalho. Olha, vai ficando assim, ó, correto? Quando chegar aqui e não tiver mais ponto para você fazer, aí você vai fazer o quê? Olha, eu vou explicar pra vocês aqui agora, nesse exato momento. Tô chegando aqui no meio da carreira. E não tem mais ponto para eu pular, entendeu? Só tem o ponto daqui e o ponto de lá. Aí você vai pegar uma alça daqui, pegar a alça do meio, que é a última, e o ponto de lá, e fazer um ponto baixo. Aí continua o trabalho em pontos baixos. Vira o trabalho, olha, correto? Virou o trabalho, continua as duas diminuições normalmente. Agora você só vai ter, ó, aqui ó. De um lado, tô com duas alças. Pulo pro próximo, duas alças, tiro todas de uma vez. Aí faz aqui a pontuação. Certo? Vira o trabalho. Ponto baixo. Ponto baixo. Cheguei no do meio. Cheguei no próximo. Opa. Todos de uma vez. Aí, ponto baixo. Opa. E ponto baixo. Vira o trabalho. Só aqui no meio. Aqui do meio. Uma correntinha. Corta o fio. Olha, ele fica assim, correto? Estão vendo aí? Ai, gente, que coisa mais linda! Gente, olha que coisa linda que ficou. Aqui, essa parte de baixo, olha, ela tem que ficar o mais reta possível, entendeu? Aí depois você só vai nivelar essa parte aqui para fazer o acabamento daqui. Que é essa diminuição, mas ele fica bem bonito, tá, gente? Olha. Lembrando que a nossa, a nossa peça, ela vai ser formulada para ela ser aqui, tá? As, exatamente assim, ó. A outra que eu ensinei, ela é mais envesada, ok? Olha, é basicamente isso. Que coisa linda que ficou, né? Agora, vamos pras alças das laterais, Ok? Pra fazer esse trabalho da lateral, gente, aqui é muito importante que você preste atenção novamente, tá? Pra nossa didática. Então, tô com meu fio em mãos aqui e vou dar uma laçada aqui, ó. Certo? Você vai pegar aqui, olha. Eu ia pegar o marcador, mas não há necessidade, vocês vão entender assim mesmo. Você vai ver exatamente aqui aonde que vai terminar aqui esses pontos, né? Um, dois, três, quatro, olha, terminou bem aqui. Você vai vir aqui pegou aqui ó fez uma duas correntinhas. laçou o teu fio dentro aqui do próximo espaço olha você vai fazer meio ponto no próximo meio ponto. dos dois lados vai ser a mesma coisa. O que, que eu tenho para falar para vocês nessa questão da alça para ela ficar exatamente igual dos dois lados no caso é lado certo com lado certo. Observe uma coisa e isso aqui vai servir para quase todas as peças que vocês forem fazer espelhadas. Se de um lado você começa de cima para baixo, quando você for fazer o outro lado, você começa de baixo para cima, correto? Muito simples. Aí aqui eu vou fazer vários meios pontos. Vários, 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 vários. Só que vocês vão ter que contar, tá bom? Eu ainda não estou contando porque eu ainda vou ver exatamente onde é que eu preciso colocar os meios pontos. Aí eu vou contar junto com vocês, mas vocês vão entender por quê. Então, gente, fiz aqui alguns meios pontos, né? Olha lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Fiz aqui 22, vou ver aqui ó como é que tá aqui essa questão. Se tiver muito pra dentro, vocês vão fazer exatamente isso que eu tô fazendo agora, ó. deixa eu fazer aqui alguns pontos. Por que isso? Porque a gente quer deixar um pouco mais reta essa questão aqui, tá bom? Pra poder a alça funcionar perfeitamente. Quando ela for ser, ou a peça for ser vestida. Então, tem que ficar um pouco mais reto. Não vai ficar extremamente reto, mas vocês vão entender como é que a gente vai adaptar aqui essa questão. Então, eu fiz aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Certo? Então, você vai marcar. Do outro lado, você precisa de 12 meios pontos aqui, na parte de cima. A partir desse 12 aqui, olha, no próximo ponto, eu vou trabalhar um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Ok? Porque eu quero que fique o mais retinho possível aqui, ó. O mais retinho possível. No próximo, eu vou trabalhar um ponto alto alongado. No próximo, um ponto alto alongado. O ponto alto alongado é assim, tá, gente? Olha, eu vou desfazer isso aqui para fazer com vocês. Você laça o fio e ao invés de fazer um ponto alto como esse, você vai introduzir a sua agulha aqui. Vai ter três laçadas na agulha. Essa primeira perninha aqui, ó, você tira ela sozinha. Aí vai ficar essas duas. Aí você tira essas duas sozinha. E no final, as duas sozinha, ok? Aí aqui a gente quer deixar o mais certinho possível. Então, observem como já dá uma grande diferença. Olha, ele não tá indo tão pra dentro, ele tá vindo mais pra cá. Aí, a gente vem aqui, ó, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17 pontos. Agora, o próximo, eu já vou fazer um ponto alto duplo. No próximo, outro ponto alto duplo. Ok? Ficando desse jeito. Esse trabalho que você vai fazer para todos os tamanhos. A diferença é que, pra outros tamanhos, você vai precisar botar mais meios pontos e ir adequando aqui conforme você queira, entendeu? Por isso que é um trabalho que você tem que ir fazendo, aí desfaz para refazer, para poder ficar bem certinho. Mas se você não se preocupa com esse tipo de coisa, não tem problema também, tá? Olha, aí eu vejo aqui. Como é que tá? Tá lindo, né? Vou fazer até aqui, ó, até aqui embaixo, mais ou menos. Então, falta só mais dois pontos. Aí eu vou fazer o ponto alto triplo. Para quem não pegou a maneira de fazer o ponto alto duplo, é o seguinte: olha, laço o fio, ponto alto. Laça mais uma vez, ponto duplo. Vem aqui, tira as duas perninhas, tira as duas e tira as duas, correto? Aí, aqui eu vou trabalhar o triplo. Um ponto alto. Ponto alto duplo, ponto alto triplo. Vem aqui e faço. Ponto alto, duplo, triplo, ok? Assim que eu conto pra fazer, tá, gente? E eu não me confundi. Aí ele vai ficar assim, ó. Vocês observam a diferença? Olha, antes ele tava vindo muito aqui para dentro, ok? E a gente não queria isso. Aí a partir daqui, ó, vocês vão observar o seguinte, que essa parte aqui também tá, ó, reta, correto? Aí você vem aqui, ó, laçou o fio, né? Virou a sua peça, quer dizer. Aí a partir daqui você já vai começar o seu padrão. Não precisa mais de nivelamento. Aí você vem fazendo um, dois, três pontos para fazer outro de um ponto alto. E em cada ponto aqui da sua base você vai fazer um ponto alto para cada pontinho, tá? Sem pular nenhum ponto da base, correto? Olha, cada pontinho aqui. Quando chegar ali no comecinho, aí eu volto com vocês, só vou acelerar um pouquinho o vídeo. Gente, chegando aqui, olha. Vocês vão observar o quê? Que aqui eu tenho mais um ponto para trabalhar, né? O que que eu vou fazer com ele? Olha. Eu desfiz aqui. E esse aqui vai ser como se fosse meu penúltimo. Correto? Quando você chegar no penúltimo, você vai laçar o seu fio. Aí você já vem aqui, ó, no último ponto. E faz um ponto alto. Vira o trabalho. Aqui. Você vai fazer uma, duas correntinhas e vai fazer ponto sobre ponto. Ponto sobre ponto. Correto? A sua diminuição vai se dar da seguinte forma. Aqui em cima vai ser a sua diminuição. Quanto que você tem que diminuir? O quanto você achar correto, entendeu? Porque essa, essa parte aqui ela é uma questão é, do quanto que você quer de largura pra lateral da sua peça. Por exemplo, eu fiz aqui uma outra, vou mostrar para vocês. Que ela tá no tamanho G. Olha. Olha como ela tá vindo, ok? Só que aqui vai mais faixa, né? Justamente porque é um bojo maior, entendeu? Então vai mais. Então, tudo isso tem que levar em consideração. Aí, por exemplo, você não quer que vá diminuindo tão rápido. Aí você faz. Duas carreiras iguais, na próxima diminui. Duas iguais, na próxima diminui. Entendeu? Quando eu estou seguindo só um padrão, que é o que eu fiz aqui, eu vou seguir exatamente como eu fiz a, a, a peça piloto. Que é sempre diminuindo só de um lado, e essa parte aqui de baixo vai ficar mais reta. Certo? olha ficando desse jeito olha aí a alta fica assim entendeu olha desse jeito aqui ó ela fica assim aí você pode sim intercalando aí como você queira eu vou fazer aqui com vocês essa experiência de botar duas carreiras normais e uma com diminuição para vocês verem aí como é que fica aí se vocês querem diminuir a cada carreira, um ponto não tem problema nenhum você pode diminuir aí se você quiser fazer duas carreiras iguais e uma diminuída aí você faz olha, só para vocês verem como é que fica tá olha a gente tá chegando aqui no final aí eu já não pularia esse ponto ó eu faria ponto sobre ponto até chegar no final aí eu viraria só diminuiria na próxima aí no meu caso eu não eu desfaço aqui, né, para seguir o meu modelo mesmo. Eu pulo um ponto aí no próximo, eu faço a diminuição, ó, ok? Então é basicamente isso. Eu vou diminuir aqui bastante, né, para poder fazer com vocês o outro lado também. Então, como eu já expliquei aqui como é que eu tô fazendo, eu já vou lá pro outro lado ensinar vocês como é que vocês vão subir a carreira de vocês. Aí o que é que vai acontecer? Eu vou fazer aqui, ó, toda essa parte como tem que ser feita. Aí vou fazer a alça já finalizar esse outro lado aqui, eu retorno para ensinar vocês. Como é que vocês sobem de baixo para cima, né, para poder vocês terem um entendimento bom. E a parte da alça que amarrada, que vocês vão ver o resultado depois, eu já ensino desse lado aqui também. Aí vocês vão ter uma noção exatamente de como fica um lado, como fica o outro, certo? Então vamos lá. Espero que vocês gostem dessa, desse método, ok? Então, É isso. Bom amigos, como eu falei pra vocês, olha, eu ia fazer aqui desse lado, né, e ia mostrar pra vocês. Já ficou desse jeito, tá? Esse trabalho aqui, ó, como eu disse, ele vai, né, cada carreira vai ser removendo um ponto, pulando um ponto para remoção. Aí aqui faz esse trabalho aqui. Bem simples, mas não deixa ela tão fina, OK? Olha. Aí como eu disse pra vocês, ia voltar pra mostrar como é que fazia para espelhar aqui perfeitamente. E lembra que eu falei lá no começo que quando você Faz uma carreira de um lado, começando de cima e indo para baixo, do outro para ficar do mesmo lado, tipo no lado certo, não do lado avesso, tu começa de baixo para cima para poder ficar perfeito. Aí, no meu caso, aqui eu vou pegar o um marcador só para identificar para vocês. Olha, aí eu faço a identificação assim: aqui tem essa bolinha inicial, certo? Aí, aqui tem uma carreira, duas carreiras. Aí, na próxima carreira, ó, que é a de número 3. Né, ó, que é de número 4, perdão, é onde eu coloquei o último ponto, certo? Aí eu tenho que vir aqui no outro e ver. Uma, duas, três. Na quatro aqui é onde eu tenho que fazer. Aí eu coloco aqui, seguro. Aí eu tenho que contar desse marcador aqui, né? Um, dois pontos, altos triplos um, dois, três, duplos um, dois, alongados um, dois, três, altos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze bem aqui ó Tão vendo aqui ó como tá fechadinho que foi onde a gente fez o remate certinho então ok então vamos lá como eu fio em mãos eu dou a laçada inicial aqui como de costume Eu vou tirar aqui meu marcador, né? Que não precisa mais dele, só era mesmo para identificar e vocês fazerem iguais. Lembrando que se você estiver fazendo para tamanho P, provavelmente vai ser a mesma quantidade que eu, mas se for para outros tamanhos, vai mudar, tá, gente? Você vai ter que colocar mais pontos, com certeza. Então, eu fiz aqui quatro correntinhas, vou laçar uma, duas vezes. No próximo ponto, vou introduzir. Aí eu venho, tiro essas duas, tiro essas duas, tiro essas duas, laço aqui uma, duas vezes. E faço ponto alto duplo, uma, duas vezes. Ponto alto duplo, correto? Aí aqui tem mais. Opa! Mais um ponto alto duplo. Um, dois. No próximo, são pontos altos alongados. Então, eu laço meu fio e aqui dentro eu faço um ponto alto alongado, que puxa aqui a primeira perninha e faz as duas últimas. Laço o fio no próximo. tiro a primeira perninha e faz as últimas duas. Ok? A gente só tá replicando o ponto lá da frente, só que está começando no outro sentido. Aí, três pontos altos normais. Um, dois e três. Aí a partir daqui só meio ponto, correto? Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, e o doze aqui, opa, no iniciozinho, que tá bem apertado, correto? Aí, vira o trabalho, olha, agora tá pelo lado do avesso. Aí aqui... aqui a gente já começa a diminuição também nessa, nessa segunda carreira. A de nivelamento é normal e aí a partir dessa daqui já é a diminuição. Então eu faço três correntinhas para dar outra de um ponto, laço meu fio pulo um ponto da base, no próximo eu já trabalho ponto alto. Aí vem ponto sobre ponto, como né, vocês já sabem. E aí aqui a é graça, né? Cada carreira você vai diminuir o ponto, sempre de um lado, né? Do lado de cima, para ficar como se fosse assim, ó. Ok? Aí, como eu já mostrei para vocês lá do outro lado, eu não vou prolongar muito desse lado aqui, porque vocês já sabem como é o esquema. Eu só queria mesmo mostrar como fazer esse nivelamento de uma forma correta. Aí, eu vou tecer o meu aqui, né? E retorno com vocês quando chegar aqui perto, ó. Do finalzinho, só para mostrar para vocês como é que eu faço essa alça. Mas é simples. Você que a experiência já pegou com certeza. Mas quem tá começando, não sabe muito bem, a gente vai fazer junto, tá? Então, eu vou fazer aqui os meus, as minhas carreiras, e retorno com vocês. Gente, como eu falei para vocês, né? Iria fazer aqui o meu. Olha. Deixa eu posicionar aqui bem para vocês. Olha. Ok? Aí, igual do outro lado, tá bom? Chegou aqui. Você diminuiu, né? Normal, um ponto sempre, até fazer aqui. Quando chegar, olha, em cinco pontos aqui na base, ó, um, dois, três, quatro, cinco, é onde a gente vai começar a nossa alça. Porque essa aqui é aquela parte que fica assim, bem atrás, assim, abaixo do braço, sabe? Indo pra costa. Aí, aqui, ó, eu vou subir uma, duas correntinhas, vou laçar o meu fio. No terceiro pontinho aqui, eu vou fazer um ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Então, vai ser um ponto vezinho certo então é um trabalho de repetição você vai sempre virar ó, sobe uma duas correntinhas duas três correntinhas ou duas também não tem problema dentro do ponto V faz um ponto V e pega o último pontinho aqui da lateral, correto? Vira o trabalho, sobe uma, duas ou três correntinhas. No ponto V, faz um ponto, uma corrente e um ponto. E pega o último ponto aqui a lateral ficar bem certinha. Olha, então é muito fácil. Quantos centímetros mais ou menos você vai fazer? Aí depende do tamanho que você quer, tá bom? Eu sugiro em torno de. 60, 70 pro tamanho P, M e aí 80, 90 pro tamanho G, tá bom? Prontinho, pessoal, já fiz aqui, olha, o outro lado da alça. Eita! Como eu expliquei para vocês, chegou no centímetro necessário, você vai fazer aqui uma correntinha para travar o seu fio e vai cortar aqui. Correto? Estamos quase na reta final, como eu falei pra vocês, de com vocês só para fazer a última parte. Você pode fazer o acabamento em ponto baixo sem problema nenhum, tá? Mas no meu caso, eu vou querer fazer aqui só um trabalho de ponto tombadinho só para dar um charminho na peça. Eu acho que super combina. Então eu venho aqui no comecinho, olha. Faço uma, duas, três correntinhas, laço o meu fio, dentro do mesmo espaço faço um ponto alto. Aí, o ponto tombadinho que eu vou fazer são só de dois pontos, tá? Mas você pode fazer com três ou com quatro, se você quiser dar mais volume. Aí, olha, tombei aqui, prendi aqui no próximo espaço, entre um ponto e outro. Subo duas correntinhas, pela altura de um ponto alto, laço meu fio no mesmo espaço, coloco mais um ponto alto. Vou fazer aqui o tombadinho, prendendo com ponto baixo. Duas correntinhas, um ponto alto, tombo aqui, faço um ponto. Okay? E ele fica nesse aspecto. Se você quiser ele mais um do lado, aí você bota três pontos ao invés de só dois. Ou quatro, depende muito do volume que você quer dar. E vou fazendo esse trabalho até chegar aqui no final. Que é o início do bujo. certo? Faço aqui só pra chegar aqui no início. Aqui por cima do bojo, eu vou querer fazer ponto baixo novamente. Então, eu faço em cada ponto baixo aqui da base, eu faço um ponto baixo, sem pular nenhum, ok? Olha. Você pode fazer só ponto baixo aqui também, não tem problema não. Porque eu queria dar um detalhe mesmo a mais aqui nessa peça. Só por isso. Trabalhei em um ponto baixo. Cheguei no ponto relevo. Laço meu fio por trás desse meio ponto em relevo aqui, olha. Vou introduzir minha agulha. E faço aqui mais um meio ponto. Ok? Aí trabalho ponto sobre ponto. Correto? Chegamos aqui no meio. Beleza? O que, é que vamos fazer? A gente vai subir aqui várias correntinhas. Porque eu quero essa alça aqui mais fininha. Mas se você quiser fazer a alça diferente, não tem problema, pode fazer. Vou fazer aqui muitas correntinhas, tá? Em torno de 80 centímetros, aí eu retorno com vocês para voltarmos juntos aqui para a base e vocês verem exatamente como eu faço, correto? Fiz aqui várias correntinhas, e quando você fizer isso aí, você vai retornar aqui, ó. Vem na segunda corrente, faz um ponto baixíssimo. Na próxima, um ponto baixíssimo. Opa! Olha, ponto baixíssimo. Ou você pode voltar em ponto alto, não tem ponto baixo, não tem problema não, tá? Eu escolhi a alça mais fina aqui porque eu achei que ficaria mais bonito, tá? Visualmente para mim, fica mais bonito. Não sei, para essa estética que eu gostei. Aí eu volto em ponto baixíssimo até chegar ali no final, que é a base do nosso bojo. Prontinho, amigas. Fiz aqui a minha alça, tá? Mudei o ângulo aqui rapidinho, porque eu tive um problema com o meu suporte aqui do outro ângulo que já estava fazendo a aula. Aí eu cheguei aqui e fiz o ponto baixíssimo. Já venho no próximo ponto e fecho um ponto baixo, ó. Aí eu continuo o trabalho, tá? Da mesma forma: ponto baixo em cima de ponto baixo. Quando chegar no relevo, faz aqui. OK. E continua aqui os pontos baixos. Pronto, dei apenas uma acelerada aí no começo do vídeo. Olha, mas já tô aqui naquele entremeio, certo? Nesse meio aqui eu só vou repetir também ponto sobre ponto. Opa. Aí que nesse outro lado do bojo, você vai fazendo ponto sobre ponto, quando chegar lá no meio, você faz a mesma coisa que a gente fez aqui do lado anterior. Ponto sobre ponto, ponto relevo, sobre relevo, faz aqui a sua alcinha, volta, termina. Chegou aqui na lateral. Ó. Aí eu retorno com vocês, tá? Só pra gente fixar o restante da pontuação aqui. E pessoal, como eu falei, olha, eu ia trabalhar aqui o outro lado do bojo exatamente como trabalhamos ali e estou aqui para fazer, olha, os pontos tombadinhos, né? Exatamente como trabalhamos aqui, ó, desse outro lado, ok? Então a didática segue a mesma. Vou posicionar aqui para vocês verem melhor, olha. Faço um ponto baixo, subo duas correntes. Melhor a visualização para vocês. Aí faço um ponto lado, um ponto alto bem do lado, né? Prendo com ponto baixo, subo duas correntes, faço um ponto alto ao lado. Tombo aqui prendo com ponto baixo. Então, é bem fácil. Você segue a didática até chegar ali próximo da alça de amarração da costa, correto? Então, é bem facinho, vocês já sabem como é que faz, ok? Então, vamos lá já retorno com vocês quando chegar ali no finalzinho. Pronto, gente, chegamos aqui, olha, eu fiz toda aí de ponto tombadinho, e aqui nessa parte, especificamente, vamos começar a trabalhar pontos baixos por toda a volta dessa alça, olha. Opa! Engatou aqui desculpa ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo e aí aqui não tem muita regra né você foi botar o que você achar que fica legal fica bonito esteticamente. eu coloquei particularmente dois pontos em cada e em alguns eu botei entre o meio de um ponto e outro. olha e vou seguindo dessa forma por toda a carreira, certo aí eu vou fazer aqui toda a minha volta, como vocês podem ver aí é o que eu estou indicando para vocês chegou nessa parte ponto baixo também ponto baixo. E quando formos aqui no bojo, eu volto aqui para mostrar para vocês o nivelamento que faremos. Galera, trabalhei aqui, ó, só ponto baixo nessa região todinha, como vocês podem ver aí, e estamos chegando aqui no bojo. Sempre vou caminhando com pontos baixos durante todo esse percurso, tá? Olha, dei uma afastada aí da câmera porque eu tô num outro ângulo e aí. Então não tô tão acostumado. Mas só são pontos baixos, correto? Chegou no bojo propriamente dito, olha. Opa, saiu aqui. acontece na né, gente. Eu vou trabalhar aqui, olha, em cada pontinho do bojo, sem aqui me perder no meio do caminho, porque já tem pontos baixos aí, então só vou me guiando em cima deles. Então trabalho ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Já melhorei o ângulo aí para vocês visualizarem melhor. E chegamos ali naquele nivelamento do meio, né, que fica no entre meio do bojo, e vou trabalhar aqui, olha. Observem bem. Meu fio engatou aqui, eu vou pegar aqui pra vocês. Né, calma aí, gente. Desculpa. Olha, e voltando, eu tô aqui para começar o meu trabalho. Olha, então eu trabalho ponto baixo. E aqui não tem muita regra, tá? Você vai se guiando pelo que você achar esteticamente bom e que o acabamento fique perfeito. Então eu tô colocando, olha, ponto baixo para cobrir por cima dessa pontuação já feita. E aí o nivelamento fica muito mais forte, tá? Na questão da tensão, ele não vai ceder tanto. Olha, e fica mais retinho. Então você vai trabalhando nesse formato até chegar ali do outro lado do bojo. Observem como fica, bem bonito. Tá bom? Vou acelerar aqui um pouco o vídeo, mas o trabalho sempre é o mesmo: ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Pessoal, fiz aí, ó, como vocês podem ver, olha como a peça fica bem bonita, tá bom? E fica bem segura, tá, gente, esse acabamento. Aí, aqui eu vou continuar o meu trabalho, né? Normalmente também, sempre com os pontos baixos, eu vou mesmo só para fixar com vocês, olha. Aí, eu vou fazer ponto baixo aqui por toda essa volta, ok? Faço ali a alça todinha, retorno. Quando eu chegar aqui, ó, onde a gente iniciou, eu retorno com vocês para fecharmos juntos e finalizarmos a nossa peça reta final aqui da nossa peça, olha, eu fiz aqui vários pontos baixos até chegar aqui no início do ponto tombadinho e vou fechar aqui, ó, no pezinho do ponto tombadinho com um ponto baixíssimo, ok? Vou cortar o meu fio. Eu devia ter feito uma corrente ali para travar, mas eu esqueci, tá, gente? Mas eu cortei aqui direto. Aí eu vou pegar a minha agulha de tapeceira, como vocês vão ver aí, tá? Que é essa agulhinha que tem aquela pontinha mais arredondada para não danificar os pontos e vou esconder aqui o meu fio entre a minha pontuação. Então, muito simples. Vou até acelerar aqui um pouco o vídeo para não ficar muito grande que essa parte, tá? Mas eu só vou esconder mesmo, como vocês vão ver aí no vídeo. Como vocês viram, aí, eu entrelacei entre os pontos e agora eu vou cortar porque já escondi bastante, né? Então, aqui para nossa aula já está perfeito. Olha, aí eu estou ajustando aqui, né? Vendo que tem para cortar, já vou cortando, tirando todos esses excessos que já estão bem escondidos. E é sobre isso, tá? Por isso que é interessante você fazer seus pontos em cima dos fios que estão soltos, para no final você só cortar o excesso e não ter muito trabalho. Olha, e a nossa aula tá pronta. Eu vou deixar aí um vídeo para vocês dessa peça. Na manequim, e se você quiser colocar o bojo, porque eu acho que fica mais bonito, tem aula no, na descrição do vídeo, ok? Pessoal, e essa foi a nossa aula de hoje. Olha que espetáculo que ficou essa peça, tá? Como eu falei pra vocês antes, eu indico sim, botar o bojo nela, tá bom? Porque fica muito mais armado e fica mais bonito. Mas se você quiser, esse modelo também pode ser feito, né? Com essa modelagem, sem o bojo, que eu acho que o acabamento fica perfeito também pra você, ok? Então é isso, um beijo e até a próxima.